parede, eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes, eu vou acabar com o time. Oi! Parede, eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes, eu vou acabar com o time. Oi! Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! É quatro paredes. Eu vou acabar com o time. Oi! Paredes, eu vou acabar com o time. Oi!